Balança aí. Ó, esse aqui não fazia barulho. Esse aqui era o que fazia barulho, ó. Tá vendo? Tá bom, tá bom. Parou de fazer, tá vendo? É o que eu falei, ó. O que for ruim aqui eu vou falar. E o que for bom eu vou falar também, ó. O cliente que comprou essas peças, tá? Ele me trouxe dessa marca aqui, ó. Me trouxe dessa marca aqui. E a gente colocou e zerou o problema do carro, ó. O problema aqui do batente que tava fazendo aquele barulho, né? Do suporte aqui, ó. Entendeu? Agora, ó, tá bacana. Beleza? Dessa marca aqui, porque a Sorento deu certo. Beleza? Assim como eu fiz lá com outro carro que a junta que vedou foi da Erg, né? Que eu falei que muito besta aí ficou falando merda aí, dizendo que eu tava fazendo um puxa-saco, né? Não sou patrocinado por essa marca não, ó. Mas eu tô falando porque é bom. Isso vai servir para nossos irmãos mecânicos aí, ó. Vai colocar no Sorento, ó. Compra dessa marca aqui, pode pôr, que aqui pra gente deu certo, ó.